quais as cores que te favorecem? Hoje vou mostrar para vocês aqui como é feita a análise cromática, o passo a passo, bem rapidinho. E eu trouxe a Amanda aqui, que está expondo essa carinha bonitinha dela aqui para a gente. Primeiro passo, a gente vai ver o contraste. Então, eu preciso tirar um pouquinho do cabelo dela para fora. Muito claro. Muito escuro. Então, a Amanda tem um contraste médio. Bom, agora a gente vai medir a profundidade. Eu vou comparar o claro com o escuro. Eu achei o claro mais bonito. Uhum. Também. Vai comparar a saturação, que é um intenso, com suave. Eu acho que o intenso é muito, muito intenso para sua pele. Agora a gente vai medir a temperatura da pele. Vou comparar o quente com o frio. Então, de cima é o quente e frio. Vamos frio escurecer? Olha, ficou lindo esse. Uhum. Quente ganhou. Agora a gente vai comparar a temperatura neutra com a quente, tá? Neutra. Quente. Então, vamos comparar os outonos. Outono suave. Eu acho que é outono quente. Essa parte aqui ficou boa. É, outono quente. Ou outono puro.